O Pepe tem uma empresa de vinhos, que ele mesmo gera, é a pessoa mais importante no centro do país na área vinícola, e tem um vinho que se chama Aplausos, um aplauso grande para... Depois de tocar muitos anos em clubes de jazz, em Paris, e Manuel Marques, fomos encontrar numa praia muito bonita, no norte, Esposende. É um super saxofonista, um dos grandes, dirige-me a Filarmónica, e é um dos grandes saxofonistas do nosso país. Um aplauso grande para o Manuel Marques. Depois, Magda Magalhães, ela por ela, na opinião de muita gente, o grande músico da música popular portuguesa, porque ele toca discriminadamente cavaquinhos, braguesas, violas, flautas, gaitas de foles, várias gaitas de foles, enfim, é um músico extraordinário e depois está sempre divertido, porque ele tem que ter o seu lado divertido para tocar com a Dulce Pontes, que eu toco também com a Dulce Pontes. E depois, agradecer ao Governo Regional da Madeira, à Secretaria Regional da Inclusão e dos Assuntos Sociais, a nossa querida amiga Rita Amaral. Andrade, Rita Andrade. Rita Andrade. Aplausos, Rita, muito obrigado. Eu queria vos dizer também que, de repente, improvisadamente, a equipe que trabalha em LEDs e em palco comigo está aqui presente e apareceu aqui e pronto, ficou-se assim, olha, nós estamos cá, vamos fazer os LEDs e a projeção do cenário e vamos a isso, então. Isto é um aplauso para eles, um trabalho hoje um pouco improvisado, mas excelente, excelente. Mais interessante do que isso é que tudo o que se passou aqui em palco, e particularmente com estes jovens e connosco, tudo foi verdade, isto é, nós não usamos qualquer subterfúgio instrumental ou musical ou tecnologias avançadas que deturpam, em minha opinião, um bocadinho a música, isto é, tocámos mesmo e fizemos o melhor de nós próprios, e este som fantástico que vocês ouviram deve-se ao nosso querido amigo, um grande técnico de Coimbra, o nosso amigo, agora deu-me uma branca, Alfredo, eu tenho que me lembrar porque é sempre um nome daquela marquesa que pede, oh Alfredo, o que é que nós agora vimos tomar? E ela dá-lhe aqueles chocolates que fazem mal à barriga de qualquer pessoa, e embora.
Um aplauso grande, porque Alfredo é um excelente técnico, excelente trabalho de som, perfeito. Também o nosso amigo técnico aqui no palco, ele é cá da empresa residente, fez um excelente trabalho, nós estivemos a cantar muito à vontade. Um aplauso, obrigado amigo, muito obrigado. Aqui por luzes, acima de tudo vocês, que nos chamaram para nós podermos cantar e tocar a música. Para te ver sorrir e se escutares com atenção, tens o bater do teu thank you.
mais no fim e adorarmos mais uma vez estar aqui. Obrigado por este convite tão bom, estar nesta terra tão linda que eu adoro. E há poucas palavras para dizer, mas talvez a palavra mais apropriada seria como uma macaco gosta de bananas, eu gosto da Madeira. E da banana da Madeira. Oh, oh, oh. Mas no meu deserto foste o oásis que achei. Fica louquinha quando tiro a casca banana. Ficas tão louquinha que a tua cauda abana. Eu vou dizer, você não tem, já vai.
lava, lava o Portugal, lava a madeira, lava, lava. E você? Solidário, a custo zero, eu pago os bilhetes de avião com...